1930, final da primeira Copa da história. A Argentina, desesperada, avança em busca do empate contra o Uruguai. Num contra-ataque, o meio-uruguaio dourado cruza a bola. Quase na marca do pênalti, aparece o jogador mais improvável autor de um gol na história dos mundiais. Ele cabeceia forte e a bola vai no ângulo direito. Com esse gol, Héctor Castro, conhecido em Montevidéu como O Divino Manco, decretou o título uruguaio no Estádio Centenário. Quando tinha 13 anos, se acidentou com uma serra elétrica. O seu antebraço direito foi amputado até a altura do cotovelo. Rápido, habilidoso e com faro de gol, Castro seguiu jogando após o acidente. Aos 20 anos, foi contratado pelo Nacional. Em campo, fazia de sua deficiência uma arma. Usava o que restou de seu braço para golpear os adversários e ganhar divididas e disputas de bola pelo alto. Assim, o Divino Manco foi tricampeão uruguaio, campeão olímpico em 1928. Os títulos o credenciaram para disputar a primeira Copa do Mundo. O sucesso na Copa não foi uma exceção na carreira de Castro. Ele defendeu o Uruguai até 1935. Marcou 18 gols em 25 partidas. Venceu também a Copa América em 1926 e em 1935. Divino Manco se aposentou como jogador, mas seguiu no futebol, virou técnico.